Olá, gente. Meu nome é Vitor, pode me chamar de Torugo e hoje eu tô trazendo mais bafões do Mect pra você. Hoje o vídeo é pra falar sobre as provas, mais especificamente da pós-graduação, como ocorrem e algumas dicas sobre elas. Antes de começar a falar então sobre as provas, eu vou pedir para que vocês me sigam no Instagram, me sigam também no YouTube. Agora vamos falar das provas. Então, para pós-graduação, as provas são de inglês e de japonês. Tem essas duas provas e lá no site da embaixada eles falam que é considerado apenas a melhor nota sua para você passar para a fase de seleção do projeto, do seu pré-projeto. Mas, como eu acabei de falar, é importante que você demonstre seu esforço em aprender a língua através de tentar fazer essa prova de japonês também. Se você já tentar alguma vez na sua vida estudar para a prova do JLPT, ela lembra bastante essa prova. Só que ela não tem parte de áudio, é só escrita. E é basicamente múltipla escolha. Então, tipo assim, basicamente não, é só múltipla escolha. Não é uma prova extremamente difícil. E se você já estudou japonês alguma vez na sua vida, tenta, sério, vai super rolar de você fazer algumas questões, sabe? Se você não zerar, já tá muito bom. Se você ainda não estudou japonês, dá uma estudadinha, aproveita que ainda tem tempo pra isso, sabe? Dá pra você estudar um japonês básico, assim, e conseguir fazer algumas questões da prova, vai super valer a pena. Como se preparar pra essas provas? A prova de língua inglesa e japonesa, e pros outros tipos de bolsa MECT também, como a graduação, que vão ter provas de matemática, química, entre outros, você consegue ter acesso a provas antigas no site da Study Japan. Eu vou deixar um link aqui na descrição, tanto do Instagram como no YouTube, pra vocês terem acesso a essas provas. E lá você consegue ter acesso a provas de alguns anos dessas seleções, então é bom que você consegue ter como base mais de um exemplo de prova. É, pra graduação eu concordo que é assim uma situação um pouco mais difícil, porque não é só inglês e só japonês. Tem aí umas matérias e tal, tipo matemática, química, que é o que eu sei até agora. E que vai depender também do curso que você quer entrar lá no Japão. Não são todos os cursos que vão exigir, tipo, todas as matérias, entendeu? Nas provas, todas as provas. Mas ainda assim, se você tá tentando a graduação, provavelmente você tá, tipo, saindo do ensino médio. E as provas não são fáceis, sabe? Em relação ao que a gente estuda aqui no Brasil. Então é bom você dar uma olhadinha mesmo no que tá sendo cobrado nessas provas. Se possível, conseguir, tipo, umas aulas de reforço e tal. As provas de inglês, elas costumam ser bem de boas, assim, eu diria. Se você tem um conhecimento avançado de inglês, você consegue ir bem na prova. Sobre as provas, é basicamente isso que eu tenho a dizer pra vocês. Dá uma olhadinha mesmo no link o quanto antes, baixa essas provas. Tentem se preparar o quanto antes, assim, se vocês não se sentem tão seguros. Se preparem com antecedência, aproveita esse tempo aí que vocês talvez estejam mais em casa e tal pra estudar. Vai valer a pena. O que acontece? Sobre a data das provas, ela ainda é incerta, considerando a situação que o Brasil está, né, sobre o Covid. Mas, tanto embaixadas como os consulados no Brasil estão indicando que a prova vai acontecer dia 28 de setembro. Eu dei uma pesquisada em alguns consulados, tipo Rio de Janeiro, São Paulo e Recife, e também na embaixada aqui em Brasília, e todos esses lugares vão ter a prova aplicada dia 28 de setembro. O que quer dizer que os outros documentos têm que ser entregues um pouco antes disso, viu, gente? Não se esqueçam desse detalhe. Ou seja, a partir de 1º de setembro, vocês já têm que ficar ligados na inscrição, correr com os documentos, já ter tudo em mãos o mais rápido possível e entregar isso no seu consulado. Alguns consulados, como o de Recife, vão estar aceitando só a entrega de documentos por correspondência até então. Então, fiquem ligados também nesse tipo de informação, porque se você depender da correspondência, então você vai ter que mandar esses documentos um pouco antes. Então é isso, pessoal. Muito obrigado por terem tomado esse tempinho de vocês pra ver esse vídeo. Até mais. Minha experiência com as provas de línguas pra entrar no MECT foi boa. Eu fiz as duas provas, a de inglês e a de japonês. A prova de inglês não é muito complicada. O nível é intermediário pra avançado. Tem questões mais fáceis, tem questões mais difíceis. Se você tem confiança no seu inglês, eu acho que você vai se sair bem. A prova de japonês é dividida em três partes e eu sou nível intermediário no momento. Consegui fazer a parte A, que é iniciante básica, sem grandes problemas, e fiz a parte B com um pouco mais de dificuldade. A parte C já não era meu nível, mas eu tentei fazer mesmo assim. Eu fiz o que eu podia e chutei o que eu não sabia.
Para estudar para essas provas, acho que o mais importante, o mais simples, é você dar uma olhada nas provas de anos anteriores. Para inglês, você vai saber que tipo de questões vão ser feitas, e as questões não mudam muito entre anos, de ano para ano. Então, você vai conseguir se preparar para o tipo de questão que você vai ser perguntado. E para a parte de japonês, mesma coisa, você vai ter uma noção de quanto tempo dura a prova, se você fizer uma prova anterior como um simulado. Essa é a dica que eu tenho para dar para vocês hoje, e boa sorte para vocês que estão querendo fazer o Max esse ano.